Fala galera, 2 horas da tarde, a gente está aqui nesse visual maravilhoso, né? Com a nossa M2 Competition, detalhe, né? M2 Competition manual. Olha isso aí, só tem 20 unidades no Brasil desse carro. E a gente vai agora, meu irmão, pegar uma estrada com uma M2 Competition manual de 600 cavalos. Olha isso, carro lindo, maravilhoso. Olha o dia. Olha que dia lindo para pegar uma estrada de M2 Competition. Valeu? Acompanha aí, e é conteúdo para o nosso canal aí.